Já está a fechar. Não sei. Não, fui eu, peraí. Fui eu? Não. Não, fui eu que não. Eu deixei de andar com ela. Olha lá. Mesmo tem que andar para trás. Como está a subir? Vem daquele lado que a gente viu para ir do rio. Vai, puxa! Bora! Conseguimos sair daqui. Não conseguimos sair mesmo, porque agora com esta água que está aqui assim, é para aqui. Está tudo fodido agora. O rio subiu. Rapaz, já estava a ficar e o rio estava a subir e eu estava a continuar a ficar lá. Olha, se tivéssemos tirado naquela hora, agora já não tinhas carro. Foi no estante que eu subi. Só aqui lá atrás. Pois é, pessoal. Eu voltei para trás para ver se conseguia ver algum caminho para nós sairmos, porque não temos hipótese agora. E afinal, olha, o sítio onde nós estivemos há um bocadinho está tudo alagado, olha, não há hipótese de nada, está tudo cheio e não há caminho nenhum onde nós possamos fugir. E agora está a começar a chover outra vez. Daqui um bocado vai ser bera, muito bera. À frente, o caminho à frente está cortado pela água, o rio subiu, o caminho tinha que ser pelo rio, tínhamos que atravessar o rio, mas o rio encheu, transbordou por fora, não conseguimos passar. Vai ser complicado. E não há outra saída. Ou estamos aqui muitas horas, ou pá, ficamos cá. Pronto. Do outro lado é a mesma coisa. Olha, olha só para isto. Só água. Não há hipótese de sair daqui. Nenhuma. Tem que esperar, se não chover mais, daqui por umas horas consegue-se sair. A maré, o caudal da água vai baixar e pronto, passamos. Se chover, só amanhã. Mais para lá. Já estás feito ali. Olha, parou. Isto é TD5, não? É. Ah, então, esquece. Esquece que estava... Tem o pau!
pão! Agora vai isso na esquerda, cá! Ata aí o pão! Ata aí o pão! Ata o pão! Puxa, não! Puxa para trás! Para trás! Para trás! Para trás, sim! Por cima! Olha por cima, corta a capota, meu! Para trás! Puxa assim para trás, ó Rui! Foda-se! Não estava a ver, eram os infusos! Vai! Vamos lá agora! Puxa, puxa! Vai! Continua, vê se sopa aqui. Vai! Já subiu? Vai! Agora estás passando por aí no morro. Para aí! Não, mais um bocadinho! Não, vai voltar a afundar. Para! Está bem bom aí. Está bom, é o sítio mais alto. Deixa estar aí com o motor aqui, já está fora d'água. O sítio mais alto. É? Dá um bocado de guincho, dá um bocadinho de tira. Ouvi! Um guincho para a gente pôr a próxima árvore. Calma. Fiquem com ele. Alivia o guincho. Olha, já passa das 7:30, o Agostinho está lá embaixo atascado, não sai, o Félix também está atascado, aqui o Ricardo também está atascado, ali atrás também está outro atascado, o Pajero, só o Miguel é que está a tentar se atascar, é pouco a um. Já passa das 7:30 e estamos ainda no Carvalhão. É, mas é melhor o guincho do que a cinta? Não sei. É só um toquezinho. Isto está tudo muito mal. Oi! Segunda arranca normalmente, mas com alguma força, não é a fundo, é alguma força. E depois vai acelerando progressivamente para entrares com pedra no terreno. Vai lá direita, vai! Vai agora, para a esquerda, para a direita, para a direita! Vai! Alto! Olha aí o homem, pá! Bem, se calhar... Vai! Alto! Já ficou! É ali! Já está cá tudo este lado! É preciso. É, pois ele até a cinta comprida, caralho! Tem uma cinta curtinha? Tá. A fecha logo ao frente!
fazer um farol aquele. Vou ficar aí, cara. Não vais nada. Agora aqui para frente é só subir. Pois é, pá, e assim acabou o Camel Trophy. Carvalhal Trophy, assim é que foi. Acabou.